Para alguns, até o nome parece estranho. Eu acho que é passar fome. Já escutei falar, mas eu não sei como funciona. Eu não faria. Não. Não. Pra quem quer perder peso rápido. É o meu caso, eu faço isso. A minha sobrinha fez. E aí? Ela teve ótimo resultado. Eu não gosto da ideia, eu prefiro comer. É mais interessante. Mariana também estranhou a dieta na primeira vez que ouviu falar. Eu tinha ouvido falar pouca coisa, fiquei assustada primeiro, né? Falei, nossa, ficar 16, 18 horas sem comer, a gente dá aquele choque. No jejum intermitente, a pessoa intercala longos períodos sem comer com pequenas janelas de alimentação. O mais comum é o 16/8, 16 horas de jejum e 8 horas de alimentação com duas ou três pequenas refeições. E também há o jejum total de 24 horas, uma ou duas vezes por semana. Durante as horas de jejum, a pessoa só pode tomar água ou café e chá sem açúcar. Mariana, que segue a dieta há 3 anos, diz que se sente bem disposta, faz ginástica de manhã antes de comer e só toma cuidado para sempre quebrar o jejum com alguma proteína. A gente quebrando o jejum com proteína ou com uma gordura, a insulina não sobe muito, diferente do que quando é o carboidrato. E aí é mais fácil de queimar a gordura e não perder massa magra. Mariana aprendeu isso tudo consultando uma especialista como Gabriela, nutricionista e nutróloga. Ela explica que antes de parar de comer, é preciso fazer um check-up médico e emocional. Se você for um diabético que toma insulina e vai ficar de jejum, tem que tomar muito cuidado, porque você pode evoluir para uma hipoglicemia. A própria Mariana engordou antes de começar a emagrecer. E achava porque já estava muito tempo sem comer, podia ingerir quantas calorias eu quisesse. E aí eu acabei ganhando 2,5 kg a primeira vez que eu fiz o jejum, em 45 dias. O certo é que não existe milagre nessa história de emagrecer. E no fim, tudo se resume a uma equação matemática. Ingerir menos calorias do que o gasto calórico, seja durante o dia inteiro ou nos intervalos do jejum intermitente. Traduzindo, coma menos e melhor, se exercite mais e sempre com acompanhamento médico. É sempre bom acompanhar com um profissional para ser avaliado, ver o perfil metabólico, ver o momento que ele está na vida, a fase que ele está na vida. É super importante avaliar o indivíduo por indivíduo e não fazer dieta só porque está na moda.